estivemos aqui na primeira etapa do Paulista Light Kart 2021 e pela equipe Sambaíba Center Bus. Bernardo Gentil fez uma ótima estreia também, na primeira bateria dele ele teve um pouco de confusão na largada, na segunda bateria já recuperou bem, foi um ótimo 11º lugar e vamos para a próxima etapa com muita fé em Deus. Obrigado aí com todo mundo que assistiu e valeu!